que se chama Pocket Ink. Eu fiz lá um vídeo de Istanbul, guys, que eu perdi minhas skins. Mas nesse jogo aqui eu não perdi, porque é o Pocket Ink. E olha o que que eu tenho aqui. Olha o que que eu tenho. Eu posso criar aqui alguns bichinhos aqui, que são as formigas soldados, que vão me ajudar aqui na batalha. Criar 5 formigas soldados. Eu vou ver aqui, olha, no minimapa. Eu também posso vir aqui e batalhar. Posso vir aqui, olha, gente, e batalhar. O bicho que tem lá é o Louva-a-Deus e o Escorpião Vinagre. Gente, o Escorpião Vinagre, ele é muito, mas muito, mas muito forte, mano. Olha o tanto de formigas soldados. Na verdade, tudo isso daqui não é minhas formigas soldados, tá, gente? As minhas formigas soldados são as maiores. Eu não vou, gente, passar perto lá daqueles vermelhos, porque lá no vermelho são as formigas vermelhas. Eu não vou mostrar agora, senão minhas formiguinhas aqui, elas vão querer atacar. E eu vou perder aqui uma grande parte do meu exército. E eu tenho bastante bichos aí. Os bichos que eu tenho é essa borboleta, tarântula, escorpião, louva-a-Deus, tarântula e besouro tigre. Esse jogo aqui, a gente pode ir pegar bastante skins. E não, e se a gente pegar uma skin que, tipo, a gente já tem, a gente pode meio que, tipo, que fusionar. Eu não vou fusionar, sabe por quê? Porque eu sei, gente, que vai dar erro. Tem como dar sucesso e dar erro. Eu vou fusionar, porque no começo tem, olha, capturar, vou capturar. Vou capturar pra eu ter aqui no meu exército, gente. Vou poder aqui ter no meu exército essas minhas skins. Skin não, né? Vou vir aqui, olha, na minha colônia. Eu posso aqui vir e criar as minhas formiguinhas. Opa. Louva-a-Deus foi adicionado no meu exército. Eu vou aqui, olha, fusionar. Unidades devem ter o mesmo nível. Então quer dizer que eu vou ter que matar outro louva-a-Deus, gente. Vou ter que matar... Opa! Posso fusionar as tarântulas. 30 perninhas pra fusionar. Tem que dar sucesso. Ah, falhou! E eu perdi um montão dos meus negócios e ainda perdi a minha tarântula. É assim, né, gente? Agora, gente, eu vou vir aqui, olha, no exército e vou ficar criando um montão dessas formigas soldados, porque eu vou ir na batalha. A batalha aqui é bem nesse daqui. Eu posso vir aqui e pegar aqui os meus bichinhos aqui pra batalhar com os outros negócios. Opa, ah não, eu tenho um escorpião ali também. Esse escorpião é muito forte. Vou vir aqui no meu exército e vou apertar aqui na coleção. A coleção é onde ficam meus negócios, a tarântula. Como um... Louva-a-Deus, comum, incomum, incomum, incomum. Eu só tenho esses negócios aqui e tem os especiais. Os especiais eu ganho eles através de eventos. Vai ter um evento de Natal que eu acho que eu vou ganhar uma skin de Natal. Eu vou ganhar um bichinho aí de Natal. Já vou vir aqui olhando na batalha. 3 fichas de batalha. Qual será o jogador?
Aqui, olha, vou colocar todos os meus negócios. Pronto. Esses daqui são todos os meus bichinhos. E essa setinha mostra... Mano, tem um bichão ali. Tem um bichão atacar. Todo mundo tá atacando. Esse bichão aí, ele é muito forte. Mas eu tô aí com meus... negócio aqui, meus bichinhos. Aqui, olha. Atacou, morreu. Atacou, morreu lá o bichão. Eita! Nível máximo. Atacar. Mano, tá cheio de bicho. Tá cheio de bicho lá. Eu não sei se eu vou conseguir. Esse cara aí, ele deve ser aí muito bom. Agora todo mundo aí tá atacando. Quem tá ganhando? Tá perdendo! Nossa, o meu time perdeu. Eu sei porque o meu time perdeu, gente. Eu sei. Eu sei porque o meu time perdeu. Porque o cara, ele tinha muito bicho, mano. O cara tinha muito bicho, velho. E daí eu perdi. Todos os meus bichinhos lá, eles perderam, gente. Eu só fiquei aí com 5 negócios aí, só que meus bichinhos aí, eles não morreram. Aqui, pelo menos meus bichinhos aí, eles não morreram. Eu não vou... Olha, lá tem um negócio de melada, gente. Lá tem um negócio de melada, gente. Lá tem um negócio de melada, gente. Não é lá. Aqui tem um negócio de cupim e das abelhas. Mas... lá embaixo tem um negócio de melada. Eu vou pegar lá a melada. Só que pra isso, eu vou precisar recrutar o meu exército e ainda vou ter que ir lá e atacar. Porque tem formigas lá. Então vamos lá batalhar pra gente pegar a melada. Eu vou pegar aqui, olha. Eu vou vir aqui, olha. Vou vir aqui batalhar pra pegar melada. Eu vou só batalhar pra pegar melada e pronto. Porque eu preciso pegar melada, gente. Eu preciso pegar melada e eu não tenho a colônia de melada. Ah, não. Eu tenho um negócio de melada, só que tem como eu... eu vou melhorar. Uma hora pra eu melhorar. E também vou ter que vir aqui e pegar os meus negócios aqui. Tem aquela bolota, depois eu pego porque agora eu tô indo atacar. Cadê? É tão longe assim. É muito longe. E aqui a gente pode comprar itens com a melada. E não é só com a melada, também tem a resina. Aqui, as formigas de fogo. As formigas de fogo. Mano, eu morri. Mas não, minhas formigas tão fortes aqui. Eu não morri porque elas conseguiram matar antes de morrer. E tem mais duas formigas. Duas formigas não, tem bastante ainda. Tem bastante ainda formigas.
E elas estão tentando, gente, me atacar. Elas iam me matar, só que... Ok. E agora vai começar vindo... Aqui, olha, o negócio de comboio. Eu vou ter que ficar, olha, bem aqui no meio. Porque vai começar a nascer essas formigas pra tentar matar o meu negocinho. De coisinha aqui. Elas vão tentar matar os meus bichinhos aqui. E eu preciso chegar perto do meu formigueiro. Ataca! Tô perdendo aqui minhas miladas. Porque elas não estão atacando. Mano, tem... Eu achava que tinha duas formigas ali. Opa, tá vindo aqui. Ataca. Nossa, essa daqui a gente não deixou nem encostar. E essa daqui também. Essa daqui nem matou nenhum. Agora aqui. Tem que ficar de olho no mapa. E aqui, olha, meu formigueiro. Não vai vir mais nenhuma, né? Eita, tá vindo. Meu formigueiro, ele tava lá. Só que tão vindo. E aqui, olha. Última formiga. Coletamos a melada. Aqui, olha, 8 meladas e eu tô coletando elas aqui. E agora eles vão colocar nesse negócio aqui. Tem também resina, gente. Mas são bem pouquinhas resinas mesmo. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Já peguei aqui as meladas aqui. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E é isso, galera. Tchau!